O Vasco retornou à elite do Campeonato Brasileiro após duas temporadas na Série B. Com a chegada da SAF, o foco é ficar longe da posição final. Após três rodadas nesta temporada, os cruzmaltinos estão com 4 pontos. O técnico Maurício Barbieri fez um balanço do desempenho de equipe nos primeiros jogos. Em relação ao desempenho do Vasco nesses 3 jogos, está dentro daquilo que conversamos antes de começar o campeonato. A ideia é que no primeiro momento a gente fosse uma equipe competitiva, com intensidade. Fizemos isso nos 3 jogos. Pelo que produzimos contra o Bahia, merecíamos outro resultado. É uma caminhada difícil, campeonato muito equilibrado. Temos que ter a cabeça fria. E vamos ao clássico para fazer o que a gente vem se propondo a fazer, que é ser competitivo e buscar o resultado, disse.